Olha aí, meu amigo, Deda de Pitu. Pediu pra ver um vídeo da fogueira, olha aí. Hoje, véspera de São Pedro. Você queria ver a fogueira queimando, tá vendo? Muitos dos nossos amigos gostam de ver isso. Olha aí. Você naquele dia disse que ficou um vídeo curto, esse daqui tá bom pra você? 30 segundos já de vídeo. Aí, meu amigo, aí você em livramento, aquele abraço. Olha aí. Pessoal tem o costume de fazer fogueira na época de São João e São Pedro, 23 de junho e 28 de junho, 4 dias depois. Véspera de São João e véspera de São Pedro. Um grande abraço a todos, que Deus abençoe e se inscreva no nosso canal aí, Naldo Vida no Cariri. E aí, pessoal, tá o capim que eu cortei naquele dia, semana passada aí. Atrasada, né? Faz 2 semanas que eu cortei isso aqui. O capim com ravenha aqui subindo, tá vendo? E aqui tá o capim velho, então a altura desse capim. Aí eu vou tirar, por quê? Porque o capim tá ficando velho, né? Secando, na parte de baixo. Caiu uma chuva, ontem e hoje tá estiado, não choveu mais. Aí eu vou vir aqui pra dar água nos pés de planta aqui, ó. Na cana de açúcar. E também a rama de pé de manga que tem ali. Eu vou dar uma aguada e mostro pra vocês aí o capim, tá? Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, não importa o que você está vendo nesse vídeo. Recebi, pessoal, as imagens do exame, né, do braço. Tá feito o exame. Recebi. Deu uma alteraçãozinha. Então, mais no laudo, né? Mas eu vou mostrar o médico. Eu ainda vou mostrar o médico para saber ainda o que foi que está acontecendo com o braço e sobre também se é passar algum medicamento, se é pedir outro exame e assim sucessivamente tem que procurar. Tá bom, pessoal? Aí dando água ali no pé de cana de açúcar. Essa rama de batata, essa carreira aqui, ó, o meu amigo ali lá de Soldado que trouxe, lá do Major. Olha aí. E eu plantei ali também uns pés de abacaxi. Estão vendo aí. Eu não aguardo aqui porque não choveu. Não, 3 dias que não chove. Não aguardo na cana de açúcar, porque cana de açúcar é de água, né? Tem que ter água com cana de açúcar, ela cresce rápido. E os pés de banana também. Eu não tinha vindo mais, botava mais não, tinha dado aqui sereninha. Aí. Mas lá, ó, pegou. O banana tá uma beleza. A gente tem coragem, pessoal. Coragem. E tendo água, nosso Cariri é diferenciado dos demais, viu? Bom demais. É porque essa rama faz pouco dia. Nós tem uma parte lá atrás do chiqueiro dos pois. Nós tem outra parte de carreira de fora a fora, lá pra cima do lado. Aí você vê o quanto ela já tá bonita, porque ela cresceu, ó. Já pegou, tá crescendo já. Tendo água, pessoal, nosso Cariri é rico. Se tiver água é bom demais. Graças a Deus aí o barreiro. Graças a Deus. Aí ali, pessoal, tem mais drone. Mas estamos dessa aqui nascendo. Aguarda. Semana que vem eu vou fazer uma carroeira, se Deus quiser. Aí, quando terminar, vou vir
pra cá, começar a arrancar essa rama de batata pra ir no novo leirão. Deus quiser. Tem algo que tá indo barreira no mês de julho. Porque nós vamos entrar nessa semana, né? E água desse jeito embaixo, graças a Deus. E é porque foi um ano que não choveu assim muito para juntar água, choveu pouco para juntar água. Para juntar água foi pouco. Mas poucas chuvas que caíram ajudou muito. Olha aqui, mostra pra cá. Aqui ó, tá a maniva macaxeira, olha lá que eu plantei. Primeiro também que já tá. E a segunda, né, ó. Vou plantar aqui. Um plantezinho aqui, se Deus quiser cair só aumentando. E aqui já tá pegando. Meu amigo com quatro vezes com Deus. Comadre Creide. Mandar um abraço pra Comadre Creide que fica lá em São Centro. Aquele abração. Desenvolvendo. Nossa ali, já pro outro, vamos pro outro lá. Pro outro lá, ali. Ali, vamos pra lá. Aqui, ó. Uhum. Uma coisa que eu pra usar aqui também, isso aqui, ó. Borba, essas coisas. Vou levar para os cantos agora. Tanto que eles comem assim crua, a gente abre e joga lá com. Eles comem crua, como também cozinhar também. A gente cozinha ela. Come que é uma beleza. Que é a abóbora, a gente chama de abóbora. Muitos conhecem comendo assim de cavalo e etc. Aqui a gente faz por abóbora. Faz doce. A gente aqui consome ela em forma de doce. Ela é um pouco salgada. O tamanho da pé de macaxeira, muito grande. Essa daqui veio lá de Hernando, foi o Hernando que me deu. Aí tá. Aí, ó. E ali tem pé de maracujá. Pé de maracujá ali. Pé de maracujá, pessoal, tem tudo pra ir pra lá, né? Lá pra aquela ramana vai lá que eu mostrei a vocês ainda agora. E vamos pra lá. E por aqui eu vou plantar mais cana de açúcar. Vou aqui fazer uma carreira aqui boa de cana. Aí vem a terra aí, pessoal, como é molhada aqui, tá vendo? Ainda não fui aguar os pés porque gosto de molhar mesmo os pés, somente de cana. Precisa de muita água. Vai molhado mesmo. Eu falo em nome de Marquinho Padaria Pão do Sertão, da Feira do Grotão, lá em João Pessoa. Lá você encontra queijo de coalho, queijo de manteiga e muito mais, lá em Marquinho Padaria Pão do Sertão, próximo à Feira do Grotão. MCDAC Borracharia Esquina Juazeirinho, João Sala Mercadinho, boleto bancário, recebe boleto bancário lá em São Cecílio. Seu filho Micaías, aquele abraço. Rubio Suíno, nosso filho da Paraíba, Cid Portais, Combate, Lidiano Diverso, roupa masculina e feminina, Santa Cruz. Valdeir Moraes 99, 71 1630, Campina Seguro, lá em Campina Grande. Piripá, Bahia, Delci Novaes, Zélia, Júnior, Dona Maria. Aquele abraço a todos vocês aí em Piripá, Bahia. E nosso amigo lá em São Cecílio, ainda próximo à Rua do Cemitério, nosso amigo Edivaldo de Edgar. A todos vocês que acompanham nosso trabalho, um forte abraço. Que Deus abençoe a todos, pessoal. Fui! E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aí, enchendo a... Vendo aí?
No alicerce aqui. Sapato. Cadê? Põe enxada, meu querido, vai espalhar aqui, viu? Pois esse ano o São Pedro é animado. Tem mulher pra todo lado, você não pode parar. Tem mulher boa, tem forró de caba macho, tem Davi dos 8 baixos, botando pra rebolar. À meia-noite pro forró ficar bonito, tem novinho de petito, tamo no ia de mar. Tem mulher nova que dança, ela da pancinha, que todo mundo dança, ninguém fica sem dançar. Tem mulher nova que dança, ela da pancinha, que todo mundo dança, ninguém fica sem dançar. Temos Mateus, que é uma revelação, com uma sanfona na mão e ela só falta falar. Lá no Cardeiro, o filho de Benedito, que também toca bonito, já começou a ensaiar. Vai ter pamonha, tem fogueira, milha assado, tem quadrilha, tem chachá, traga a família pra cá, pra ver de perto essa cultura da gente, que São Pedro e São Vicente tá em primeiro lugar. Pra ver de perto toda a cultura da gente, que São Pedro e São Vicente tá em primeiro lugar. Se inscreva no canal, deixe o like e compartilhe. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!